esquema. Senhor, venho lhe cumprimentar, venho cumprir o meu dever. Também. Para educar do certo, deve do isto executar. Venho um grupo a comandar, tenho o que me distinguir. Eu venho ao senhor pedir licença para apresentar. Para a sua excelência escutar e para todo o povo ouvir. Faça favor, a rua é sua. Diz que não, mas está frio. Pois muitíssimo obrigado, dou-lhe um aperto de mão. Vou fazer a apresentação, porque estou autorizado. O meu grupo está formado para o povo, vou falar. Vou já tudo explicar o seu significado. Com a sua licença, muito obrigado. Vamos já iniciar. As Brincas de Évora são uma manifestação do património cultural e material arcaica. Nós não sabemos as origens, até porque vem da tradição oral, e a tradição oral, por vezes, é muito difícil, se não, muitas vezes, impossível, determinar exatamente as origens. Há quem fale em teatros mais eruditos, hoje mais eruditos, talvez não, estou a lembrar do Gil Vicente, mas se calhar não vamos tão longe. Isto é um fenómeno, talvez, do século XVIII, XIX. Não é possível detectar uma única origem, quer dizer, há várias... Há várias componentes, há várias influências e podemos seguir um bocadinho um rasto, mas que é um rasto que nos chega a nós por via da produção escrita. E isto já existia, com certeza, muito antes dessa produção documental escrita que tem a ver com um período de finais do século XIX em que houve um grande gosto por reter alguns exemplos daquilo que era considerado as manifestações da identidade de um povo. Pronto, era mais ou menos, entre aspas, não é? Portanto, era mais ou menos esta a designação. Boa noite. Olá, boa noite. É um cafezinho, se faz favor. Boa noite. Pois não posso ver vídeos alcoólicos. Era manuvo, meu pai queria me vestir igual a ele, para ser uma novidade. Comecei só na última apresentação com ele, depois fui dizendo uma décima e outra e outra, e agora passou uma pasta. És mestre. Exatamente. E eu comecei desde pequenino. Já tem cá o bichinho. Mas os outros jovens da tua idade não passam um pouco ao lado? Passam um pouco ao lado. Muitos que andam lá na minha escola nem sabem o que é. Os daqui do bairro mais ou menos já sabem. Agora aqueles de fora não sabem. Só se uma pessoa lá for apresentar e conhecerem, vão ver. Agora muita gente não sabe. O mestre tem a função de orientar o grupo todo das brincas. Essa é a principal função do mestre. É orientar o pessoal todo das brincas. Nas apresentações, ele é que vai apresentar as brincas. E pronto, no meu ponto de vista, é o papel principal das brincas, é o mestre. Coordena os ensaios e ele é que coordena depois a contradança de entrada e de saída quando se está a fazer a apresentação das brincas.
povo do meu coração, também quero cumprimentar. Eu a todos vou estimar, sem fazer exceção. Como tenho autorização, vamos a obra apresentar. Só apenas vou apelar atenção para bem se ouvir. Para cada um refletir o que nós vamos aqui falar. Está na história de Portugal, no reinado de Dom Pedro I, que lhe chamava justiceiro e a justiça para todos era igual. Do princípio ao seu final, nós vamos apresentar. Como tudo se foi passar e a morte de Dona Inês. Tudo o que Dom Pedro fez, nós vamos apresentar. Trago o Dom Pedro I. E trago o Dom Afonso IV. Trago o Dom Inês de Castro. Soldados e conselheiros. Trago dois meninos aventureiros e trago o rei de Castela. Trago Dona Constança Manuela. E um prioso sem pecados. Trago os palhaços aparvalhados, os tocadores e a bandeira singela. Quem são estas pessoas? Cidadão comum, com várias profissões, que em determinado ponto se junta, portanto, para depois começar a ensaiar e pronto, e na altura do carnaval então saírem para a rua. Ensaiam uma vez por semana e normalmente à sexta-feira, que é já um dia mais tranquilo e em que eles se concentram, se calhar, mais. E escondem o fundamento? O fundamento, isso é a porta fechada, não se pode lá entrar, ninguém sabe, só no próprio dia em que eles fazem a primeira apresentação é que sabe qual é o fundamento. Eles são muito sigilosos nesse aspecto. Fala sempre daquilo que é universal para o ser humano, é a morte, o amor, a vida, a traição, pronto, são temas que se têm mantido ao longo da nossa história humana, não é? Portanto, e se calhar nunca vão desaparecer, não é? Portanto, a questão da solidariedade, a questão da vingança, quer dizer, são temas que estão sempre presentes, quer sejam em histórias consideradas muito antigas, porque é que a tragédia, porque é que os temas da tragédia, por exemplo, vêm até aos nossos dias, ou porque é que as peças do Shakespeare ainda hoje são representadas e faz todo o sentido, não é? E as pessoas se emocionam, porque são capazes de emocionar, porque tratam de problemas que são problemas centrais da vida do ser humano. Quando o pessoal todo diz que sim, senhor, vamos fazer as brincas, e depois a partir daí é tal situação, escolhe-se o fundamento, começam-se os anseios e é uma bola de neve. E as decisões são tomadas em coletivo, por todos? Todas em coletivo. Nos dias dos anseios, nos anseios, aí é que são tomadas as decisões. Onde é que se vai apresentar, as horas das apresentações, obviamente que já vai um esboço feito, não é? Mas toda a gente tem uma palavra a dizer e pronto. E as decisões são tomadas sempre em conjunto. Foi sempre uma paixão desde miúdo que eu via as brincas lá nos canaviais e gostava dos enredos, gostava, não era só da parte dos palhaços, como era miúdo, mas não era bem a parte dos palhaços que me entusiasmava. Era a maneira como eles diziam as décimas e a maneira como se divertiam.
E eu pensei, epá, isto é bom para mim, pá, porque eu gosto disto, gosto de brincar. E para se fazer um papel de mulher, depois tinha que... Era quase à sorte, mas afinal quem quer... Ninguém queria, ninguém quer fazer estes papéis. E eu pronto, fiquei-me logo. Como levava sempre isto, lá está, naquele lado desportivo, brincalhão. Epá, não tem mal nenhum. Penso ver que não... Nunca levei isso por esse lado de que as pessoas... Não, nunca levei isso. E ainda até hoje. Pronto, não... E eles já levam isto por brincadeira, os meus colegas. Estão, Airinhos, estão, como é que é? Epá, vamos a isto. Não há problemas nenhum. Não tens isso em causa. Então, uma hora destas, assim não dá. Oi. Se vê bem à frente. Tu derrubas-me. Mete os cabelos assim para a frente para disfarçares a barba. Sim, desvira lá. Se não é uma travesti do balcê. O que é que havia de dizer, hein? As trocas sociais e os encontros a nível de sociabilidade geralmente eram sempre muito separados, não é? Portanto, nós não víamos as mulheres nas tabernas a beber um copo de vinho, não, portanto, os seus espaços de sociabilidade eram completamente separados. E depois também não os víamos na brinca, não os víamos nas brincas. E também não os víamos nas brincas, não ficava bem. Parece-me que não é que não tivessem competência para o fazer, era porque não era socialmente, até determinada época, aceitável. É uma coisa que já vem vindo, é quase de família. É o seu caso? Exatamente, é o meu caso. Os meus irmãos entraram, três irmãos meus entraram nisto, mais um cunhado, dois cunhados, o outro que já faleceu também entrou. Pronto, são pessoas que nós vimos em pequenos e depois gostávamos e fomos aderindo. É quase um testemunho que se vai se tendo neste caso. E que já o passou? Que já passei também, ao meu filho. Apesar da minha filha também gostar muito, mas aqui é um bocado complexo, que era temos de ser homens, porque era sempre os homens que se fazia e ela sempre foi... Pronto, pode ser que isto ultrapasse e ela ainda venha a entrar, que ela também sempre gostou muito. Tá. Não está apertando? Não, está ótimo. Então vá, tchau. Tchau, tchau. Vá, divirtam-se. Estava tudo bem. E tu também? Olha, és tu, é? Também só aquele que te pegava. Inês vai enviar esta carta no correio, sem o maior receio, diz para depressa a despachar. Não te deves demorar, temos muito o que fazer. Até estou a tremer, é forte a minha emoção. Agora pedi a minha mão e é isso que eu vou responder. Com a sua licença. Constança, vamos para o teu casamento. Vamos lá.
Não me interessa a rapariga, só lhe dou estimação. Sem a menor ambição, és tu que comigo queres briga. Não me tentes enganar que não sou nenhuma criança. Sou adulto, sou constância, tu andas-me a fazer penar. Eu noto no teu olhar e já vejo a tua maneira. Já não te vejo cegueira a dar-me tanto carinho, mas tu andas perdidinho por essa tua cegueira. Uma festa, um convívio, é nós vivermos o carnaval, lembrarmos o carnaval, pronto, que a nossa tradição aqui da nossa zona, que isto é só aqui da zona de Évora, assim, desta maneira, vermos, pronto, brincarmos, divertirmos, fazermos divertir as pessoas e mostrarmos, pronto, com o nosso teatro, uma tradição já muito longa. E vivemos o carnaval porque nós cá não temos curso e então somos nós que fazemos o carnaval na nossa cidade. Primeiro que tudo, a gente temos que gostar daquilo que estamos a fazer. Porque se nós não gostarmos, não há divertimento. Então, imagina não entrarmos. Os de fora, alguns gostariam de entrar, outros dizem só para fazer bem, vá, para parecer bem. E outros gostam só mesmo de ver. É complicado. Acho que tem que nascer com a pessoa gostar das brincas. E, ao fim e ao cabo, também perceber que não é só brincadeira. Temos que ter um pouco de trabalho antes do carnaval em si. Embora seja desgastante, se nós gostarmos, quem corre com gosto não cansa, né? Como costuma dizer. Os 4 dias são muito pequenos para tudo aquilo que nós passamos durante 2 ou 3 meses antes, não é? Agora, esses 4 dias são vividos com uma intensidade difícil de explicar. São 3, 4, 5 atuações por dia, acabamos num sítio, corremos para o outro, mas sempre com um sorriso na cara, porque andamos a fazer aquilo que nós realmente gostamos e que achamos que as pessoas também gostam, não é? Teatro popular. Brincas são teatro popular. Essa é uma coreografia de teatro popular. Só que, em vez de ter texto corrido, são décimas. São décimas, são quadras, terá um ou outro texto, mas, no fundo, é teatro popular. Como emano do povo, né? Eles, onde represento, é, portanto, no espaço da via pública, na praça pública, né? É na praça pública e, de uma maneira geral, indico, dirige-se, portanto, ao dono da rua, o dono do café, por exemplo, onde eles estão, né? Ou o presidente da junta, ou o presidente, sei lá, de um grupo qualquer desportivo, onde eles se dirigem, portanto, a pessoa é chamada, chama-lhe do dono da rua. E vou, portanto, pedir autorização para exercer a sua atividade lá, para representar a brinca. Uma criança, Dom Pedro voltou ao meu coração. Eu nada sabia não e por Dom Pedro fui levada. Do mundo não sabia nada, Dom Pedro por mim se perdeu. Já 2 filhinhos ele me deu e por ele eu sou amada. Não tens perdão. Avôzinho, que dó a minha mãezinha. Ai meu Deus, que comoção, não posso resistir. Sim, estás perdoada. Uma vez fui ver uma apresentação que eles saíram em 99 e eu, a partir no ano 2000, já consegui pedir na altura para se precisassem de mais um elemento para entrar e eles precisavam e entrei e depois em 2001 entrei como palhaço e nunca mais deixei. Talvez seja o ingrediente dos mais importantes das brincas, que são os palhaços. Faz tudo.
Os faz-tudos, um bom faz-tudo é o faz-tudo que organiza o espaço, é o faz-tudo que ajuda o mestre a impor a disciplina em todo o espaço. É o faz-tudo que tapa as falhas. É o faz-tudo que vai impedir que um bêbado realmente entre por ali dentro e estrague realmente a função. Tu praticaste o mal e é um grande pecado, mas tu comigo és casado e praticaste um pecado mortal. Esquece tudo, meu amor. Vou tentar. É linda como a porra. Adeus. Oh. Não posso assim continuar, eu não consigo resistir. São figuras que noutras manifestações podem não ser o faz-tudo, mas são o louco ou o diabo e que têm a função de corte de... além de outras funções, é evidente, mas o corte da seriedade, o fazer ali uma piscadela de olho à inversão de papéis, o poder gozar com autoridade, etc., é fundamental neste tipo de estruturas. Em nome de todos os padres e em nome de todos os chacos que estão aí, todos os noivos que é cá saem, todos cabrões. Estás à vontade, amor. Um palhaço, no tempo da censura, era o que podia dizer tudo que ninguém levava a mal. Hoje em dia já não, não. Há liberdade de expressão em termos de tudo. Sei lá, agora falando politicamente, no Sócrates e tentamos aproveitar... Na altura, agora a TAP, a gente fez as décimas, já venderam a TAP e o Bé já ardeu e coisas assim. Tentamos aproveitar e tentar manter um bocado. Mas hoje em dia há liberdade de expressão em termos de tudo e já não aproveitamos o nosso espaço como palhaços para censurar. Porque apesar de criticarmos a sociedade e enfatizarmos, mas não criticamos à nossa maneira, mas já não é aquele espaço de liberdade que a gente só podes falar agora e tens que passar o resto do ano de calado. Não, hoje em dia já não se passa assim. Qual é que era o teu papel? O que é que fazias? Como é que o Dom Afonso IV, como é que aquilo se desenrolou? Dom Afonso IV foi o grande professor, né, para casar o Dom Pedro, né, com a Constança de Espanha, que era a rainha de Espanha, para juntar as duas coroas, tanto de Portugal como de Espanha. A traição da Dona Inês Castro foi também o grande professor do tal... foi o que mandou matar a Inês Castro. Era um mau vestido, né? Era. Neste caso era assim o mais vilão. Meu filho, aqui tens uma resposta definitiva. Ela é uma princesa ativa, cheia de beleza e bem. Nunca a trates com desdém, tem por ela admiração. Faz-se assim união entre Portugal e Castela. Ela é linda, pura e bela e tem um bondoso coração. Isso não posso dizer porque nunca a vi. Confia em mim, meu filho, é como eu te digo. Ela casa lá e tu cá e ela para cá vem. Vamos para um trem que na fronteira se encontrará. Aí a conhecerás e comprovas o que tenho dito. Ela é bela, formosa, repito, não te há de arrepender. Só tu a tens a merecer, também te há de achar bonito. O que quereis aqui? Viemos te condenar, o Pedro arrebataste. Tu, Dona Constança, mataste. Tudo agora vais pagar. Tu nunca deves reinar, não és pessoa real. Tu só praticaste o mal, por isso agora vais morrer. Foi isso que viemos fazer, é uma cura radical. Meu senhor, perdão, perdão. Eu não matei Dona Constança. Eu penso que neste momento, e sendo praticamente atualmente o único grupo de brincas ativo, digamos que também é uma forma diferenciadora hoje os locais, digamos, têm a sua identidade própria e pelas suas especificidades. E eu penso que as brincas enquadram-se dentro daquilo que é a nossa especificidade e a nossa raiz ligada à ruralidade. Porque na sua gente, digamos, as brincas, os grupos de brincas, calhar, dessas gerações que eu digo, que hoje têm 90 e qualquer coisa anos, que são as pessoas mais velhas que eu conheço que participaram em brincas, no tempo deles não havia aqueles aglomerados urbanos como existem hoje, e eram feitas nos montes,
em que os trabalhadores que trabalhavam nas zonas de desenvolvimento se juntavam precisamente para ir assistir a essa representação. Eles vão a alguns sítios onde era costume haver grupos de brincas, estou-me a lembrar, sei lá, do Tejeb, do bairro de Almeirim, portanto gostam de ir porque eram grupos que, e são para eles como referências também de, no fundo, de contextos onde se desenvolveram alguns grupos de brincas. E depois há aqueles locais, aqueles lugares onde as pessoas são muito receptivas à passagem das brincas e que já o esperam. Se ela entre muros é muito conservador, com certeza que não iria aceitar a presença de brincas, como não aceitou a presença de brincas no centro histórico. Era praticamente sempre no espaço rural, até porque estavam proibidos de entrar na cidade. A polícia não os deixava entrar. A guarda, por vezes, fechava os olhos. Outras vezes, inclusivamente o Sr. Raimundo chegou a ir ao Governo Civil pedir uma licença para poder as brincas saírem. Pagava 5 escudos ou 25 tostões e saía. Tinha é que entregar o fundamento para eles, para passar à censura. Mas a maior parte das vezes acho que não passava e algumas vezes tiveram, de certeza, alguns dissabores. Inês, como pode ser, tu tens tanta formosura. És uma jovem linda e pura que os meus olhos podem ver. Tanto que ando a sofrer pela tua linda imagem. Eu sou um fiel pajem sem saber para onde ir. Não consigo resistir ao ver tão bela imagem. Dom Pedro, tenha cuidado, Ana Constança da desconfiada. Olhe que eu sou uma criada sem título arrecadado. Deixe-se andar sossegado, não faça Dona Constança sofrer. Não me anda a pretender que eu sou muito novinha. E neste país sozinho, ao que me iria acontecer? Dom Pedro, fala o que há. Mataram a Dona Inês. Quem? Foi o seu pai e os conselheiros. Obrigado. Quando eu digo assim, isto são formas de teatro tradicional, se nós pensarmos no teatro tal como o encaramos hoje, parece que está muito afastado desta nomeação para teatro tradicional. Só que o teatro tradicional tinha de facto essa componente que era multiexpressivo. Tinha dança, tinha pantomima, tinha música. Tudo o que as brincas têm e que, de facto, faz uma manifestação muito multidisciplinar. Houve uma altura em que parecia que não havia quem desse continuidade. A partir de uma certa altura, começou-se a perceber que alguns filhos dos mesmos, ou outros que eram miúdos na altura e já foram bebendo, digamos, o espírito, e que, neste momento, através da escolinha que é feita na Casa do Povo e de todas as pessoas que estão ligadas com várias gerações, eu penso que, eu noto que eles têm vontade de ir e cada vez têm uma responsabilidade maior para manter essa tradição, não é? Não houver pessoa que consiga ir fazendo fundamentos novos, as pessoas começam a ter sempre os mesmos fundamentos e a pessoa começa a... outra vez isto e pode vir a querer terminar. Por isso, por esse motivo. Não pela falta de pessoas a quererem... Não, por aí talvez não. Talvez não, porque há sempre alguém que consegue trazer uma pessoa nova para o grupo. E vai sempre conseguindo ter iniciativa para termos pessoas. Basta olhar para o nosso grupo e ver que temos
dois miúdos com 11, 12 anos, um miúdo com 15, dois ou três miúdos com 16, 17, e o pessoal mais velho só já somos 4 ou 5, que estamos lá para os encarreirar, para os levar para a frente e pronto, e a partir de um determinado ponto começam eles a pegar. Eu julgo que vai sempre haver carolas que peguem nisto e continuem a levar esta tradição para a frente. Quando eu comecei a pesquisar sobre o tema, obviamente, das primeiras pessoas com quem falei foram pessoas de Évora, ligadas quer à parte cultural, quer com a parte com as pessoas ligadas ao teatro, etc. E a primeira palavra que havia, as brincas já não existem, as brincas já morreram. Então o que é isto? Quer dizer, não podemos dizer que é uma coisa morta quando ela mexe ainda. Quer dizer, é evidente que estas formas vão sendo alteradas e muitas vezes vão sendo substituídas. Algumas coisas morreram porque tinham que morrer e deram vida a coisas novas. As brincas, quanto tempo mais, sob esta forma, vão durar? Não sei, vão durar aquilo que as pessoas que as fazem, que se divertem fazendo, acham que deve durar. Senhor velho, lhe agradecer toda a sua amabilidade. Em nome desta mocidade, pelo que nos foi fazer. Assim quisemos que responder, cheios de boa intenção. Dou-lhe um aperto de mão, que é a nossa recompensa. Vou retirar com a sua licença e agradeço do fundo do coração. Eu é que agradeço. E uma nota de 10 euros. Já vai em trânsito. Volto-lhe a agradecer outra vez. Muito obrigado. Sei que foi do seu agrado pelo que me acabou de dizer. Tudo isto se pode fazer se for bem combinado. A todos muito obrigado, mas ao senhor em especial. Viva o nosso carnaval. Até para o ano. Muito obrigado. Muito obrigado. Thank you.